Está ali, olha ali, Beca. Está aqui. Estava já à procura. Estava aqui, toma. Podes. Leva já. Pronto, já vem. Outra vez escondida. Estás aí e paras de esconder de mim. Eu estou a tentar encontrar-te e tu és assim. Paras de esconder no campo do meu. Isto é o campo do meu avô. Estamos aqui no campo do meu avô. Ele está ali a trabalhar. Ele a trabalhar ali. Está uma ventaninha desgraçada, sempre como estou sempre aqui no Algarve. Está aqui um buraco. Eu não sei o que é que está dentro do buraco. O que é que está dentro do buraco? Estava ali dentro. Uma cobra? Um mangusto? Um gato? A minha cadela? Não, ela está ali. Supostamente era aqui onde eu guardava muitos dos meus brinquedos quando era criança. Mas a luz está fundida e eu não consigo acender nada. Não consigo acender a luz. Pokémons! Era para ver o que é o time-lapse? Pronto. Vocês pensam que a loucura é só a minha? Também o meu pai é a mesma coisa. É um bocadinho, é um copinho assim. Ah, está ali outro. Os gatos não gostam de mim. Estou aqui com o gato. O gato! Aquele ali é muito bonito, eu gosto de mim. São dois gêmeos. Lanchar? Uhum. Ai que bonitos! Agora ficou no vlog, não quer saber. Que bom. Dá um beijinho ao teu filho. Põe na internet. Ah, um beijinho do meu filho para ficar na internet. Ai, um beijo, outro beijinho. Isto é muito raro, isto é só para a internet que ela faz essas coisas. De má pé com a soa. De má pé. Avec moi, croissant. É racismo dizer. É racismo dizer croissant muitas vezes como se fosse a falar francês. Não pagas nada, isto vai para a internet, o mundo tem de saber. Só que, ouviste, será que é racismo quando se está a falar em francês dizer croissant? Muito. É? E não foi inventado por os franceses, o croissant? Já te disse, então sei quem os inventou, então sei quem ganha dinheiro com ele. É verdade, mas continua a minha pergunta. Será que é racismo cada vez que a gente fala uma frase francesa usar croissant na frase? É croissismo. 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 É mais croissismo. Estava a acabar de editar o episódio 2, do vlog 2, e esta menina... Esta menina aqui... Vamos chatear para vir à rua, por isso? A missão foi interrompida? Não. O final foi interrompido por causa da cadela. Mas espero que tenham gostado. E vemo-nos amanhã. Onde é que vais, Beca? Vem cá.